O deputado Fred Maia abriu os pronunciamentos na sessão desta terça-feira e refletiu sobre um acidente que sofreu e também sobre as dificuldades que enfrentam os cadeirantes. Porque só sabe o que a gente passa quando você tem que se colocar no lugar daquele que precisa. E hoje eu estou sabendo cada vez mais como é difícil ser cadeirante. Qualquer barreirazinha, um batente lá na minha casa, é empecilho para que às vezes eu chegue no banheiro ou chegue na cozinha. Então a gente, são os pequenos detalhes que às vezes dificultam a acessibilidade do cadeirante, daquele que anda de muleta, do que tem deficiência visual. O deputado Júnior Cascaria parabenizou os professores pelo 15 de outubro. E este foi o mesmo assunto trazido pelo deputado Carlos Lula, que ainda ressaltou a importância da valorização dos educadores. Em dois séculos, a gente ainda avançou muito pouco na valorização desse profissional, na valorização do professor. Se a gente pegar as pesquisas, qualquer uma, vai dizer que a maior parte dos brasileiros acredita que a profissão de ser professor é tão mais difícil do que ser médico, do que ser engenheiro, do que ser advogado. Mas apenas um quarto da sociedade brasileira acredita que o professor é valorizado. E nesse dia, 15 de outubro, a gente tem que pugnar pela valorização dos nossos mestres. O deputado Rodrigo Lago trouxe para a tribuna os problemas decorrentes da falta d'água e que acabam implicando no rendimento escolar. O deputado Dr. Iglésio repercutiu números nacionais sobre a economia das empresas estatais. Já o deputado Otelino Neto solicitou urgência na votação de matérias que tratam de reajuste de servidores do TCE e do Ministério Público Estadual. Já o deputado Júnior Mendonça se pronunciou sobre o Dia Internacional da Mulher Rural, comemorado nesta terça-feira, 15 de outubro. A data celebra as mulheres que desempenham um papel fundamental na produção de alimentos em todo o mundo. Venho aqui dar luz a essa importante data e saudar todas as mulheres maranhenses que desenvolvem as suas atividades, especialmente as pescadoras, marisqueiras, trabalhadoras rurais, donas de casas, empresárias, que fazem com que esse Estado, de fato, sobreviva, se desenvolva. Por isso, quero fazer a minha saudação de uma forma respeitosa e no sentido de que possamos, cada dia, valorizar mais e mais este importante segmento gerador de emprego e renda.